dois, vai! Vai. Baleia, baleia! Baleia, baleia! Alta aqui, alta, cava. Zer, cava, gure, barba, é, turbuzam. Não dá pra eles, que eles tentaram. Vai, meu pai! Babalhaço. Um, dois, vai! Ei, tá chocando! Ei, tá chocando! Tá com medo da linha! Vai, mané! Coxelinha! Um, dois, tá maluco, vai! O chão separamento de mão. Eu isolo meu peão. Meu cereal tá muito bom. Cola de trigo e macarrão. Só chora quem voa, mané! Um, dois, vai! Sacode! Vai, cagão! Olha a marimba! Toma essa latada pra cima na cara! Pra quê, ba? Juzgara na cana. Não, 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 não